Controle da Blenheim 10-1. Fique atento para a seguinte descrição de pessoa que atende pelo nome Guia Realce. Homem branco, 1,70m, aproximadamente 19 anos. Ele é procurado por um carro alugado. Oi. Ah, como vai? Começando a ficar bom. Vira mais um. Lê, não são? Se você gosta desse tipo de papel de parede... Dá um lugar um pouco de classe. É. Cor-de-rosa. O que você me diz? Só Deus sabe o que tem lá fora.